que é, amor? Já decidiu o que a gente vai comer? Escolha? Não escolha você? Não, pode escolher, sou eu que escolho sempre. Não, o que você quer comer? Vai, amor, escolha. Posso pedir o que eu quiser? Pode. Pizza. Comer pizza. Cadê a chave? Pizza não, amor. A gente comeu ontem. Tu acabou de dizer pra eu escolher o que eu quisesse. Ah, mas pizza todo dia é. Hambúrguer, então. Pode ser? Hambúrguer? Uma hora dessa? Tapioca? Não tava afim de comer tapioca, não. Crepe. Crepe? Tu acabou de dizer pra eu escolher o que eu quiser. Crepe é saudável. Escolha. Crepe é... Escolha alguma coisa. Espetinho. Espetinho... Nessa hora, um lanchinho, amor. Tu lanchinho, amor? Quer coxinha, pastel? É só massa, é? Quer comer macarrão? Não, macarrão é massa também. Mas o quê? Sorvete? Uma água de coco na praia? Não queria comer. Quer pro rodízio? Ai, sushi? Não, exagero. Comida mexicana? Não, amor. Pelo amor de Deus, amor. Acabaram as opções. Vou escolher o que tu... Acabaram nada. Eu disse coisa que tem só... Tem tantas opções. Açaí. Muitas coisas. Quer comer açaí? Quero. Boa escolha.